Aí galera, boa tarde aí. Estamos aqui juntamente o Julião aqui do Caminhone aqui. O cara que tá aqui na Conara aqui, veio dar um rolê aí. Então, veio lavar o carro. Lavar a careca, né? E daí, como é que tá? Não deu boa? Não deu boa, tá chocado, tá boa, hein? Aí galera, aí ó. Tempo seco, galera aí, todo mundo lavando o carro aí, o Júnior deu com os burros na água aí. Tá bom, povo? Tamo aqui com o Nara Rodoara aqui, ó, o mais top que tá tendo no momento, tá bom? Aí, ó, entrando no YouTube aí, é só motivo aí de... Ô, Júnior, vou dar uma olhada no carrão ali. Dá uma olhada no carrão ali pra ver qual é. Aí, ó, BM da Caminhone aí, ó, o mais top do momento. Tamo aqui, ó, juntamente o mendigo aqui, o cara que pensa num homem que reclama isso aí, hein? Daí, mendigo, cadê os caras que disseram que iam fazer o negócio aí de melhorar a vida do povo? Como é que tá aí o... Tá feia coisa, né? Capaz? Tá uma choradeira, tem que ser, né? Porra. Ô, galera, tipo assim, ó, nós estamos... Ninguém tá reclamando aqui não, viu, meu? Viu, senhor presidente? Ninguém tá reclamando aqui, mas na verdade aqui, ó, nós estamos com o meu amigo mendigo aqui, ó. É mendigo só no nome, tá bom? O carrão do cara aqui é o mais qualificado do momento, 1620. Que é amarelo, mas não é de fraco, não. É, aí, ó. Falou mendigo aí. Então, galera, ninguém reclama, ninguém tá... Todo mundo tá tentando fazer o melhor que pode aí. Mas a realidade é uma só, viu, seu presidente? Eu sei que não depende dele, né, cara? Estamos numa situação aí que ultimamente os caras que eram invisíveis da parada começaram a ficar evidentes, né? Os cara chegavam lá, assina aqui, assina ali e tal, um pouco pra mim, um pouco pra ti, o pau torava, e agora o negócio tá de uma maneira que pessoas que nós nunca vimos na nossa vida tá aparecendo aí, ó. Fulano, assina aí, libera aí. Tá bom, povo? Estamos aqui, ó. Tô na rodoada aqui, tá bom? Aí, ó, o carrão do cara aí é... Aí, ó, mexe com nós. Vem aqui, ó, quer ver? Suspensão pneumática, vem aqui, ó. Aí, mendigo, sobe aí, ó. Bota o bicho pra zoar aí. Aí, galera, aí, ó. O carro aqui é qualificado, meu. Tá bom? Aí, ó, as bolivianas da hora aí. Jetta é o melhor do momento que tá tendo. Aí vou dar uma, só dá pra fazer uma voltinha aqui no carro do mendigo aqui, pra ver qual é aqui. Aí, ó, ó galera, uma palavra boa pra vocês aí que, pra aqueles um que, ufa! O sol brilhando. Aí, ó, mendigo aí. Aqui o carro do Júlio aqui. Bom, o povo que tá na volta aí, cheguei na Conara aí, vamos fazer o leriado, fazer a coisa andar aí, porque é o seguinte, tá bom, povo? Se gosta de caminhão, melhor ainda, viu? Porque a Conara aqui, ó, é só motivo aqui do povo chegar aqui e ser bem atendido aqui, tá bom, povo? Lembrando sempre que nós estamos com nossos moletons aí na gráfica, já estão imprimindo lá, já vai ser os moletons novos, vai sair as camisetas novas da Conara. Essa semana eu vou demonstrar pra vocês aí. Tá bom, pessoal? Aí eu vou deixar os mendigos ali. Junião. Ô, manda um abraço pra galera aí, falem alguma coisa. Manda um abraço pro povo lá da Caminhone ali, Junião. Manda um abração aí pra galera. Pra quem? Ah, o Edson, Manobra lá, Isaías, o Bruno, Flávio, Marcão. Patrulha, o Marcão também entrou agora. Qual que é do Marcão? Como é que tu falou? Montanha? Montanha. Aí, Montanha, Marcão Montanha aí, um abraço pra ti aí, galera da Caminhone. Aí, vamos falar aqui com o mendigo do Veracruz aqui, o Cê. Abração aí pra galera do Sul aí, toda a galera da rodagem aí. Aí, ó, povo aí que tá no trecho aí, que tá acelerando. Na vida, né? Na lida, né? E que lida, hein, meu? Tá osco a coisa aí, ó. Como diz o outro, se não melhorar a situação, acho que nós vamos até morrer. de bom.